esse daqui. Mas como eu sou teimoso, eu vou escolher esse daqui. Ah, minha mãe mandou eu escolher esse daqui. Mas como eu sou teimoso, eu vou escolher esse daqui. Eu escolhi esse daqui, mas como eu sou teimoso, eu vou escolher esse daqui. Ah, minha mãe mandou eu escolher esse daqui, mas como eu sou teimoso, esse daqui, mas como eu sou teimoso, eu vou escolher esse daqui. Ah, minha mãe mandou eu escolher esse daqui, mas como eu sou teimoso. Thank you.